pessoal, tudo bem? Neste vídeo eu finalmente trouxe a receita do pão de queijo sem queijo para vocês. O pessoal que acompanha o canal viu que o ano passado eu postei receitas que não deram certo. Eu tentei fazer o pão de queijo sem queijo e eu errei na medida da água e desandou tudo. Mas desta vez estou trazendo a receita certinho para vocês aprenderem junto comigo. Ele não vai queijo de origem animal e é ideal para as pessoas que são veganas, por opção, e para o pessoal também que tem intolerância à lactose. Bom, antes de mais nada, eu quero agradecer ao pessoal do blog Sociedade Vegetariana e Vegana que disponibilizaram essa receita no blog. Vou deixar o link aqui na descrição do vídeo no YouTube para quem quiser ver a fonte original. Então confere aí como preparar esse pão de queijo delicioso. Os ingredientes que nós vamos precisar vão ser 2 xícaras de polvilho doce, meia xícara de polvilho azedo, 1,5 xícaras de batata mandioquinha, bem cozida, e a gente vai fazer tipo um purê. Pra gente fazer um purê, a gente vai cozinhar ela na água e depois amassar com o garfo. Se você tiver espremedor de batatas, melhor. Aqui nós temos 5 mandioquinhas. A gente vai fazer o purê e vai medir 1,5 xícaras. E aqui nós temos 1/3 xícara de óleo vegetal. Eu tô usando o óleo de soja comum. O sal é a gosto, então no final a gente vai colocar o sal e provar. E também nós vamos precisar de 1/4 xícara de água morna, que a gente vai aproveitar da água do cozimento das batatas. Uma dica, se você quiser adicionar algum outro tipo de tempero, orégano, gergelim, alguma coisa assim, também fica legal. Aí você pode até não colocar tanto sal. Você também vai precisar de utensílio, uma bacia pra gente fazer a mistura da massa. Você também vai precisar de uma assadeira pra gente colocar os pães de queijo pra assar. Então a gente tem que untar aquela assadeira com óleo. Se você tiver uma antiaderente, aqui eu tenho 2, eu também tenho essa que talvez a gente pode usar também. A antiaderente nem precisa untar. Coloca a água para esquentar. Quando a água estiver já quente, você coloca a mandioquinha e deixa ela cozinhar no fogo baixo. Espeta com o garfo para perceber quando ela já está cozida. Quando ela já estiver bem molinha, é que você pode começar a fazer o purê. Desliga o fogo e a gente vai pegar ela com essa escumadeira. Porque a gente precisa da água, né? Então vamos deixar a água aqui. O segredo para amassar a mandioquinha para fazer purê de batata sem ter o amassador, né, aquele espremedor, é você aproveitar enquanto ela ainda tá quente. Que é 1 xícara, 1,5 xícaras, aproximadamente 1,5 xícaras do purê da mandioquinha. Em uma tigela a gente vai misturar todos os ingredientes e amassar com as mãos. Polvilho doce, 2 xícaras do polvilho doce, 1/2 xícara do polvilho azedo. Agora a gente vai colocar 1/3 do óleo vegetal e 1/4 xícara, vamos lá pro 1/4 xícara, não posso errar de novo, hein? 1 colher rasa de sal, depois você pode ir provando e deixar o seu paladar. Agora a gente vai misturar. E agora a gente tem que amassar, você pode colocar a mão aqui mesmo. Você vai amassar com as mãos até perceber que essa massa ficou uniforme. Tá vendo? Ainda tem coisas para misturar. Então mistura bem até ficar uma massa de uma coisa só, né? Uniforme quer dizer que é tudo igual. Aqui você vai untar a assadeira com óleo. Após a gente terminar de fazer bolinhas com o pão de queijo, a gente coloca na assadeira
untada com óleo e a gente vai levar ao forno pré-aquecido e vai assar por aproximadamente 40 minutos ou até que as bolinhas estejam douradas e crocantes por fora. Estão prontos os pãezinhos de queijo. Agora é só esperar esfriar um pouquinho e servir. Olha que coisa linda que fica, gente. E fica muito gostoso. Vamos provar juntos? Fica muito bom. E muito parecido. Ele fica crocante em volta e fofinho no meio. E nada melhor para acompanhar o pão de queijo que o nosso, né, café. Bom, então agora que você aprendeu a fazer esse pão de queijo, não esquece de deixar um gostei pra mim aqui no YouTube, clica no botão gostei, compartilha esse vídeo e se você ainda não se inscreveu no canal, se inscreve pra você poder acompanhar os meus próximos vídeos.